Você sirva aos Makers em toda a sua glória. Isso completaria o escudo.
Depressa, devolva a estrela vital do pai. Ele salvará a Artec dos demônios. Pelo bem da humanidade, faça isso agora. Está preparado agora para isso. É a esfera vital do Senhor da Escuridão. Ele assumirá forma física se fizer isso.